Fizemos uma pausa para esse bebê mamar. Agora estamos aqui. O que foi lá dentro? E vamos esperar. Meu marido acabou de trazer aqui um cafezinho. O outro tá aqui mamando também. E é isso, gente. Continuamos a viagem aí. A gente chegou. Não, tem que tocar aqui agora o TikTok. Olha quem tá aqui. A gente já vai pra praia, mãe? Já vamos pra praia? Sim? Ah, não. E mamãe? E mamãe? E mamãe? Já estamos aqui. Nesse quartinho aqui. Olha que bonitinho que receberam a gente. E a gente vai pra praia agora? Foi. Vamos pra praia. Vamos pra praia. Olha quem colocou a roupa de praia. O papai colocou a roupa de praia nesse neném. Vamos. Mas faltou uma coisa, papai. Vamos pra praia. Vamos pra praia. Segura, pião. Vamos pra praia. Uhul. Vamos pra praia. Vamos pra praia. Vamos pra praia. Frio. What is your name? You have a girlfriend. Esse aqui é meu lookinho da praia. Look da praia da mãe, tá levando eco bag gigante. Vamos, mamãe. Deixa a mamãe te arrumar. Deixa a mamãe arrumar aqui, papai. Se isso de um jeito maluco. Deve ir. Vamos, papaya. Tá saindo agora pra praia, como é que tá esse grandão? Ele tá gostando, não tá, filho? Tá animado, olha a cara dele de ano. Esse chapéu de mamar. Que susto! Ô, Bigo. O Bigo tá querendo cheirar um Noah. Olha onde chegamos, na praia de areia. Na praia de areia não, na praia de pedra. Gente, parece uma piscina, impressionante. Parece uma piscina, ó. Os dois ali arrumando as coisas. Papai enche na boia de bebezinho. Bebezinho aqui. Né, mãe? Gente, é uma piscina e a água é maravilhosa, não é quente. Muito boa. Franguinho. Essa boia tem coisa pro sol, então vai ser bom. É só. Meu lindo! Oh, tio! Oh, tio! Yeah, que água gostosa, mãe! Cadê? Você tá gostando? Mostra lá o sorrisão pro tio, que você tá gostando. Mostra o sorrisão! Ah, mas voltando que eu tô curtindo! Ele tá amando! Vai, filho! Essa praia aqui nem tem onda, parece uma piscina. Não tem nada de onda. Uhul! Tá gostando? Já partimos pra primeira soneca. Olha como que o menino tá aqui nessa soneca. Gostou da piscina aí? Da piscinona? Piscinona. Só que tem que entrar de chinela, gente. Né, bebê? É verdade. E agora eu vou lá enquanto que o papai fica aqui no turno com o bebê. Turno do bebê. Tchau, bebê! É isso aí.
A gente achou uma água viva. Olha o tamanho. Chegamos pro nosso segundo dia de praia. Comendo um biscoitinho de pistache. E os meninos estão ali pagando estacionamento, que aqui tem que pagar. E a gente vai fazer uma caminhada longa aqui, entre aspas, pra chegar na praia. E é isso, gente. Tá muito quente. Esse é o caminho pra chegar até a praia, é super longo. E parece que tá muito cheio aqui. Isso aqui é tudo tarquídeo. E olha quem tá aqui. Quem acordou? Olha o chapéu do Nan na cara dele, tadinho. Deixa eu tirar. Ô, mamãe, faz isso comigo, não, mamãe? Gente, tá muito quente, falei, amor. Tá muito quente. E agora a gente tá... Assim, padrão. Padrão, Piauí. Você vai sentir o sol te queimando. Agora a gente tá indo pra praia. Estamos muito felizes com essa praia de areia. Chegamos! O papai aqui carregou tudo do Nan. Tá mais cansado do que... Vale nesse calor todo de preta. O José ajudou. Mas olha essa praia que parece uma piscina. E o Noah vai também entrar, só que eu vou tirar a roupinha dele, tadinho. Vou dar primeiro uma maneira e depois os meninos estão arrumando ali. Olha quem tá na praia, gente. Esse gatão, vou trocar ele pra uma roupa de entrar no mar. E aqui estão nossas coisas aqui. Colocamos. Estamos aqui. Meu marido já tá lá e eu vou agora colocar o Noah com a roupinha ideal. Né, meu amor? Né? Na água? Tá feliz, lindo? A mamãe tá preta e o Nen tá querendo pegar um bronze. Gente, faz muito sol aqui. A areia tá queimando, mas tá maravilhoso. A praia é muito gostosinha. É tranquilo, eu gostei bastante. Gente, bem ali tem as montanhas. Não sei se dá pra ver, ó. É muito bonito. O Noah entrou só uma vez e agora eu tô aqui. O Ricardo tá olhando o Noah. Depois que ele sai do mar, tem que lavar, aí trocar de roupa. Então a gente colocou ele uma vezinha pra aproveitar e agora os papais aproveitam. Aí a gente tá aqui. É uma delícia, é muito boa a água. Tem hora que fica quentinha, tem hora que fica mais geladinha, mas assim, nada insuportável. Tá uma delícia. E é bem tranquila também.
tem que ser exatamente.